Yeah, yeah, yeah! Oh, hit that bird! Fogo no buraquinho! Era o que procurava! Ô linda! Traz o Mautiu! Chegando! Que droga! Toda hora da ela! Yeah! Que droga, toda hora dá errado, meu. Saiu daqui. Herói está chegando. Que droga, toda hora dá errado, meu. Mentinho. Tô vendo fogo no buraquinho. Conte a polar, saiu daqui! Foca aí, o Rote está chegando! Estou vendo o canone! Rote corada! Que droga, sabe? Miltinho! Churras neles! Estou vendo! Olha a pedra! Ô linda, traz uma altura! Ô, cadê o canoa? Cadê o canoa? Oh. Ai, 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 laranja tá viva! Estou vendo o canoa! Cadê o Russell? Oh, linda, você é muito boa! Ya, ya, ya! Oh! Thank you.
Churras neles! Vai! Fogo no buraquinho! Estou vendo o Kanobi! Ai, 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 garota, tava buba! Ai, caramba! Olha a pedra! Oh, cadê o cara? Meu Deus!